Nascimento, né, do Nado Federal, 2552, e o Diego Cornel, deputado estadual, 55255. É o time de Rosário Zaninha.
Siga esse caminho, vem com o dinheiro do Coronel.
pessoas que estão do lado de fora para entrar aqui no espaço, tá certo? Vamos dar início à nossa reunião, vamos ouvir aqui os nossos candidatos a deputado federal e deputado estadual e também o nosso prefeito, vice-prefeito. Queremos registrar aqui a presença do secretário de administração, professor Silvio Ricardo, secretário de serviços públicos, Pereirinha, secretário de saúde, Denis da Costa, secretário de obras, São Luís, secretário de educação, Glória dos Anjos, secretário de agricultura, Pedro Mala, nosso vice-prefeito Juquinha, nosso prefeito Mausnado, Souza, é o time que trabalha pelo povo. Registrar também a presença da nossa secretária de desenvolvimento social, Aparecida. O vereador Tio. Passando de bola, gente.
Eu quero aqui levantar a mesa no nome do prefeito Valdezado, a todos os clientes da mesa. Eu quero aqui cobertar todos os clientes que estão aqui no nome do Zezinho do meu rosto. Boa tarde a todos. Boa tarde! Hoje é um dia para mim muito alegre, que eu tive aqui há 4 anos pedindo voto a vocês para deputado. Hoje estou de novo aqui repetindo a dose, porque nós temos deputado formado aqui e a grande qualidade que respeitou o nosso município. Infelizmente, ele teve o nosso compromisso na Mudão Velha. O rei da Lavação, parabéns ao ministro. Esse candidato da deputada federal, esse é o seu voto. Meu partido, dia 25, partido do coração. Eu quero aqui dizer o dinheiro que vem agora, que eu acho que é o primeiro mandato dele, que vem com a coragem de trabalhar e mostrar o povo do Nibe, que não tem corrupto, não. Ele vem agora, é um homem limpo, limpo. Então, é ficha limpa. Do dinheiro, quer fazer minha, para que eu deixe o caso de mim, está carente de muita coisa. E eu estou confiando em você. Mas, aqui, eu vou dizer para você. Estou pedindo voto aqui a vocês, no nome do meu herói, Rosário Fora da Hora. Esse homem, 50 e tantos anos, tão bonito, sentindo o povo do meu município. Ele é perfeito há 55 anos. Depois ele perde, ele ajuda o povo unido, o dinheiro do povo unido. Esse homem já pagou médico e tal, já pagou várias coisas do dinheiro do povo unido. Esse homem é pena do trabalho velho. É um homem que tem caráter, que faz o que ele é, o direito que vem. Eu quero me pedir ao deputado que está aqui hoje, a estrada que vem de 31 a São Benito, é o aeroporto São Benito, não era para diminuir voto, é para unir todo mundo, para o candidato do prefeito, para o governo. Então, Rosário é o prefeito ideal dos Estados Unidos. Agora, tem o tratado que lavou o rombo aí. Vai. E agora é o seguinte, quero pedir a você que mande terminar essa obra, mas acabou por aí. Vai, obra que começou e não terminou no terceiro passado. Ainda mais, pense bem no deputado federal Omar Nascimento, o grande homem de caráter, e é ficha limpa. E o atalho, o meu coronel, que é bem agora, com os seus amigos, para ver se pode fazer alguma coisa com a princípio. Então, eu quero vocês. Eu vou pedir voto aqui. Para o governador, e dá para mim, gente. Só quero amigo você uma coisa. No dia 7, pense bem em votar. Pense bem em votar. Porque Brasília está sendo corrupto e votando ficha limpa. Não vote corrupto, vote ficha limpa. E muito obrigado. Olha, venho utilizar a minha presença de Luna Célia Mêmigua.
essa vereadora arretada. Ela mesma que vai fazer o uso da palavra agora, nossa vereadora Tonha Desvio. Comunidade, como é o Manda Cerveja, está ouvindo nossas palavras. Então,
o dinheiro não é importante não, é trazer obra para o nosso município, para as pessoas que a gente precisa. Quero parabenizar a doutora Deise pela ambulância que nós adquirimos aí, através do deputado, né? Então, é isso, é esse que são os compromissos, que quem tem compromisso com a nossa terra. Esse homem aqui vem sofrendo há 50 anos, mas quando ele está no problema, ele faz a diferença. Então, quero dizer a vocês, meus amigos, os verdadeiros candidatos do Sr. Rosário se chamam Elmar Nascimento Coronel. Esses têm sim compromisso com o seu filho, porque não pegou o dinheiro dele, não. Eles vão trazer obra para o nosso município e vamos fazer o povo feliz, que é o mais carente. Rosário, eu quero dizer assim, o pessoal da Roça está muito feliz em termos da segurança hoje, no seu mandato, no seu governo hoje. A gente na zona rural hoje, graças a Deus, não está 100%, mas em cima dos 80%. Quando o senhor não era prefeito, nós passávamos, os pessoal largavam suas casas para vir embora para a cidade. E graças a Deus, hoje não acontece mais, Rosário. Valeu! E vamos melhorar muito mais a segurança, com fé em Deus. Então, meus amigos, eu não posso ficar com ninguém mais aqui para falar. Eu quero dizer assim a vocês: quem gosta de São Felipe, vamos votar e Omar e Anjo Coronel, porque é com o deputado do Rosário. Muito obrigado, um beijo de coração de todos. É isso aí, pessoal. Vamos se destacar com a presença do ex-vereador Pierre. Está marcando a presença também, tá certo? Queremos convidar o pessoal que está do lado de fora. Eu sei que encheu o espaço, né? Rosário Joaquim trouxe a multidão aqui. Mas eu acho que aqui é que não vai ser ruim, sempre cabe mais um, né? Vamos entrando aí, tá bom? Bora apertar, o calor tá demais, mas a gente aperta e dá para chegar todo mundo. Vamos agora ouvir o uso da palavra do nosso querido vereador. Boa tarde a todos. Eu gostaria nesse momento de cumprimentar a mesa para fazer referência na pessoa. A nossa matriarca da Câmara, o Dom Antônio, prefeito Rosário, Chovinha Vice, nosso deputado federal Omar Nascimento, nosso futuro deputado estadual, com certeza, Diego Coronel. Eu não iria fazer uso da palavra, pelo fato dos compromissos, que eles terão um pouco distante. Eu sei que é longa a trajetória, mas eu vou dar um pequeno chamado aqui para vocês. Eu não poderia de forma nenhuma, Omar, deixar de fazer uso da palavra para pedir a vocês aqui um voto de confiança para o nosso candidato a deputado estadual, Omar Nascimento, ou federal Omar Nascimento, e o nosso candidato estadual, Diego Coronel. Gostaria de falar aqui para vocês da importância de votarmos nesse candidato. Diego Coronel é filho de coronel que com certeza será eleito como senador também aqui no estado da Bahia. Sabemos, Diego, da importância de elegermos você e principalmente para fazer você um deputado mais votado aqui na região, principalmente aqui em São Felipe, pelo fato de você ter amizade com o governo do estado, pelo fato de seu pai ter a representatividade lá em cima, na Câmara Federal, no Senado, e você, Omar, pelo fato de você não ter desprezado o município durante esses 4 anos que você
esteve aqui na gestão, desde quando foi votado e agora nos 2 anos da gestão de Rosário Souza da Hora. E tenho certeza que vocês, juntos, essa dupla, irá trazer muito mais benefícios para o povo de São Felipe. Por isso, não esqueça, vocês vão escolher o voto de presidente, escolher o voto de senado, de governador, mas não pode esquecer de forma alguma de votar no nosso candidato a federal, ao Mar Nascimento e ao estadual, meu amigo Diego Coronel. É o nosso querido vice-prefeito, que juntamente com o nosso prefeito Rosário, vem trazendo melhorias para o nosso município. O nome dele todo mundo já conhece, Timé, vamos aplaudir ele, nosso vice-prefeito, Chaguinha! Boa tarde a todos. Iniciando minhas palavras, gostaria de saudar todos aqui da mesa presente. Em nome desse guerreiro, esse exemplo de honestidade, esse político honesto, que o Brasil precisa ter exemplo de um homem como esse no cenário político do nosso país, senhor Rosário Souza da Hora. Vocês de parabéns e digo sim, hoje estou aqui pela representação de São Rosário, apoiando duas pessoas, uma pessoa que já tem uma grande estrada, trajetória na política, que é o nosso futuro candidato a deputado estadual, Diego Coronel. Esse que tem um pai, hoje presidente da Câmara, um deputado atuante, candidato a senador da República. Então tenha certeza que essa dupla, coronel eleito senador, Diego Coronel, eleito deputado estadual, São Felipe vai ter a ganhar, porque eles vão ter que honrar o nome desse guerreiro que só vai fazer. Estamos cansados de políticos que aparecem 4 anos e some. Federal, lembre de um político honesto, lembre de uma cidade que tem um político honesto.
povo respeita e que merece o respeito de você, que é o senhor Rosário Souza da Hora. Não vou me provocar nas minhas palavras. Nós sabemos da bandalheira que está existindo no nosso país, com a maioria dos políticos corruptos, a maioria dos políticos levando os votos da gente e nem sequer dando as caras para dar uma cadeia à solidariedade. Mas espero hoje que esse compromisso com você seja um compromisso firme, para que no próximo ano vocês não precisem vir aqui pedir voto, porque a gente vai retribuir tudo que vocês vão fazer no nosso município. Isso é a palavra de um vice-prefeito e de São Rosário e de toda a bancada do núcleo do governo desse homem honesto. Tenho certeza que vocês dois têm duas cadeiras garantidas na Câmara. Tomar pelo trabalho que vem fazendo. Dinheiro pelo posicionamento do pai que tem. Eu sou pessoa jovem, mas eu sei que tem uma estrada aí, uma estrada forte, uma vasta experiência. Já foi prefeito de Coração de Maria, foi estudar fora para aprender gestão pública, e sei que você hoje é um rapaz profissional. Então, vamos dar esse voto de confiança a Diego Coronel, a Elmar Nascimento, em nome desse homem, que é um homem que vem se dedicando mais de 50 anos à vida pública do nosso município, senhor Rosário Souza da Hora. Um abraço a todos vocês, que Deus abençoe todos. Pessoas que querem o melhor para o município de São Felipe. Pessoas que consideram e respeitam o voto de cada um de vocês na tarde dessa noite. Vim aqui observar quem são os candidatos dessa bancada. Então, tenho certeza que esses dois homens vão retribuir tudo que nós vamos fazer por eles e vai dedicar o máximo para que essa cidade hospitaleira ganhe com políticos honestos como vocês. Um abraço a todos e que Deus abençoe todos vocês. Queremos abraçar aqui todos os motoristas, desde as portas coladas, estamos dizendo presença, tá bom? Todos os motoristas aí, Deus abençoe, passando muita gente na Zona Rural para este evento da segurança. E vamos agora acolher o nosso candidato a deputado estadual, a música todo mundo já sabe, ele, Diego Coronel. Nós temos que dar ao vereador. E por isso, temos que dar o vereador.
afiado esse homem, viu? Bom demais. Saudar a todos os secretários de governo aqui presentes. E eu queria fazer uma saudação a todas as mulheres, na pessoa de Deus, secretário de saúde, e saudar todas as mulheres do governo. Saudar meu amigo Pedro Bala, saudar Silvio, saudar a Glória, saudar todas vocês aqui que fazem parte desse governo vitorioso que eu estou rodado. Saudar todos presentes. E queria aqui também saudar essa pessoa que está à minha esquerda, este homem que toda vez que a gente só basta olhar a foto dele, só basta olhar a foto dele, a gente já se identifica com uma pessoa séria, com uma pessoa que já é uma pessoa. E eu falo isso, minha gente, porque estou começando uma carreira agora, apesar de ter sido prefeito. Tenho 35 anos, fiz recentemente, e este homem tem mais de 50 anos de vida pública e sempre fazendo bem, e gozando, e compondo com recurso público, cuidando com carinho para todos vocês. Este homem aqui ao meu lado é um exemplo de homem público, é um homem sério. E eu tenho certeza, doutor Rosário, que você não inspira como jovem, não inspira como cidadão baiano, não inspira como todos os filhos, porque eu tenho certeza que todos se sentem representados na figura do senhor, este homem bravo, guerreiro, que todos vocês amam. Deixei para saudar por último a este meu grande amigo e irmão. Falo isso porque eu conheço há mais de 20 anos, minha gente. Para quem não sabe, é o meu nascimento. Ele mora no mesmo condomínio que eu moro. É só abrir minha porta e já bate de cara com a porta dele. Então esse é um bom sinal. Que se pisar em qualquer cobrança de São Felipe, eu vou bater na porta dele para cobrar também. Né? E eu não poderia aqui de passar para vocês um simples momento. Esse eu posso falar com seriedade. Esse eu posso falar com orgulho. E sabe por quê? Porque a gente sabe o momento que vive a vida pública. A gente só basta ligar a televisão e ver esses escândalos acontecendo em Brasília. Então nós temos que buscar pessoas que nos representem, que sejam honestos e que sejam trabalhador. E é por isso que eu quero fazer uma saudação especial a este grande homem que sempre representa bem aos municípios que ele é votado. Meu amigo Maracimento. Minha gente, a gente não poderia deixar de finalizar a campanha sem vir aqui em São Felipe. Já tivemos aqui algumas vezes antes, mas hoje, um momento especial que se passa nesses 45 dias da campanha oficial. E nós estamos hoje, há 15 dias, olhem só vocês, há 15 dias do período da eleição do dia 7 de outubro. E vejam cada um de vocês a importância de saber votar certo na hora certa. A situação que vocês hoje têm é a situação privilegiada, porque vocês podem escolher não só o deputado federal, o deputado estadual, dois senadores, o governador e o presidente da República. Então pense direitinho, analise com carinho o que as pessoas podem propor para vocês. E eu queria nesse momento falar do meu pai especial, que é candidato a senador Ângelo Coronel, uma pessoa de uma conduta de uma 30 anos de vida pública, de uma maneira ilesa, de uma maneira honesta. Já foi prefeito também, já foi deputado estadual por 6 mandatos, atual presidente da Assembleia Legislativa da Bahia, e hoje se coloca para ser senador da República. E eu tenho certeza, minha gente, que se com a força de Deus e a ajuda de vocês, irá ganhar as eleições para podermos ajudar. E vocês podem ficar felizes por um motivo. Vão votar um deputado estadual e vai ganhar um senador da República de presente. Olha a importância disso, minha gente. A gente sabe hoje como as coisas são difíceis para conquistar. E quando a gente trabalha em equipe, e aqui tem um exemplo disso, são 5 vereadores aqui nessa mesa, o vice-prefeito, doutor Rosário, quando se trabalha em equipe, as coisas são mais fáceis para acontecer. Porque ninguém faz nada sozinho. A gente precisa estar sempre em equipe, estar sempre unido, para poder unir forças e conseguir conquistar as coisas. E é por isso que é importante a gente saber votar para poder escolher uma equipe certa para trazer cada coisa melhor para São Felipe. Eu queria aqui
falaram que foi dito aqui em Palanque, e eu tenho que afirmar o meu compromisso como futuro deputado estadual, se Deus me permitir, vocês também. Eu quero falar que a BA, que liga daqui a BR-101, passando por São Domingo, já foi licitada. Doutor Pedro Balassaré comprou muito bem isso. Já tem uma empresa vencedora. E eu não medirei esforços para arrancar lá no governo do estado essa grande realização para todos vocês. Tenho certeza disso. Vocês estão votando num jovem determinado, num jovem trabalhador, num jovem que veio aqui não para brincar e nem para fazer, como o nosso Luiz Perfeito falou, com o deputado Copa do Mundo. Muito pelo contrário, vocês estão votando numa pessoa que quer trabalhar. Isso sim, nós temos que escolher políticos trabalhadores. E eu estou aqui para mostrar serviço, juntamente com meu amigo e irmão, Elmar Nascimento. Minha gente, eu queria, antes de me despedir de vocês, dizer da alegria mais uma vez estar aqui presente. A gente fica nessa vida corrida, a gente gritando 3, 4 municípios por dia, mas é importante a gente levar a nossa mensagem para vocês, para que vocês possam fazer uma corrente conosco e torcer pela gente. E nesse momento, eu queria fazer um pacto com cada um de vocês que estão me escutando. Por favor, minha gente, aí eu peço com carinho, com dedicação, dos candidatos do Dr. Rosário, Choquinha, essa bancada de vereadores e secretários, cuidem da gente pelos próximos 15 dias. Peçam aos amigos de vocês, peçam aos conhecidos, que todo lugar que vocês puderem, nos ajudem, peçam com a gente, cuidem da gente, porque nesses 15 dias, vocês cuidam da gente, e nos próximos 4 anos, nós vamos cuidar de vocês! Valeu, seu Felipe! Um beijo no coração de cada um de vocês! Deus, na sua infinita generosidade, tem me proporcionado momentos muito mais felizes do que eu mereço. Momentos como esse dessa tarde, em que a gente chega aqui hoje, no meio dessa campanha política, e recebe o povo com tanto carinho, o recebendo uma manifestação de apoio, quando sabemos que o entanto hino decorre, sobretudo do prestígio político, desse que é um ícone na política baiana. Um homem honrado que construiu a sua vida devotada a uma causa. A causa do seu povo, da sua terra, das pessoas mais pobres, sobretudo daqueles que mais precisam do apoio do homem público. E que é uma referência em honestidade, em competência e em amor ao próximo.
meu querido e fraterno amigo, prefeito Rosário Souza da Hora. Hoje, eu vim aqui, depois de 4 anos, ao mesmo local, me dirigindo a muita gente que estava aqui há 4 anos atrás. Estava Rosário com seu grupo, vereadores, o Choquinha, que na época não era vice-prefeita, não era vice-prefeito, e muitos dos que estão aqui presentes. Naquele instante que eu aqui estava, olhando nos olhos das pessoas, pedindo a oportunidade de representar São Felipe, fui eleito com apoio decisivo de vocês. E volto aqui hoje, 4 anos depois, para prestar conta do meu mandato, prestar conta do que fiz com o voto de vocês e, ao mesmo tempo, pedir a oportunidade para continuar o trabalho. Foram mais de 3 milhões de reais, exatamente 3 milhões e 400 mil reais de recursos conseguidos do governo federal através de emendas minhas. Foi a criação do Hospital Maria Amélia Santos, já empenhado no valor de 535 mil reais. Foram melhorias sanitárias domiciliares no valor de 500 mil reais. Foi a ambulância do tipo A e equipamentos odontológicos no valor de mais 105 mil reais. Foi uma escola de 4 salas com mobiliário no valor de 1 milhão 136 mil reais. Foram 2 ônibus de transporte escolar no valor de 717.200 reais. E foi atenção básica na construção do UBS no valor de 500 mil reais, mais de 3 milhões e 400. Além disso, a abertura da agência do INSS, que se encontrava fechada. E eu queria dizer que 2 coisas fazem com que eu foque o exercício da minha atividade política. Não há tanta dificuldade de se fazer política. O Rosário, eu tenho pouco convívio com ele, mas se a gente mirar na sua história de vida, vai ver que não tem dificuldade. A primeira é a gente fazer amizade e depois conquistar o apoio das pessoas e, o conquistando, saber retribuir a confiança com o trabalho. É isso que eu tenho feito para poder honrar cada voto, cada demonstração de amizade e de carinho que tenho recebido em todos os municípios. Há uma coisa na minha vida que eu não abro mão. Eu sou amigo dos meus amigos. Eu sei reconhecer, eu sei agradecer. E amigo tem que ser amigo de todas as horas. Amigo nos bons momentos, mas amigo no momento difícil também. Fazer o prefeito dessa terra. É verdade que ele já tinha contribuído muito, mas se dispôs a não descansar, porque ele não consegue ficar parado. E retornou para reerguer a prefeitura, para estruturar, para colocar São Felipe no caminho certo. Se cercou das melhores pessoas, homens, mulheres, todos eles incluídos do mesmo propósito de eu ter gozado da confiança de vocês. Eu voltei para prestar conta do que fiz. Voltei para mostrar que procurei honrar com o voto de vocês. Voltei para olhar nos olhos de cada homem e mulher de São Felipe e poder pedir a oportunidade de continuar o trabalho, de continuar usar esse homem a trabalhar e trazer o progresso para essa terra. Porque se ao longo desse 1 ano e 8 meses de Rosário na prefeitura nós já fizemos alguma coisa, agora, com mais experiência, com a equipe azeitada, conhecendo melhor os caminhos de Brasília, nós vamos fazer muito mais com o São Felipe. O falou aqui há pouco da importância da eleição do senador Ângelo Coronel. Ele foi meu colega na Assembleia Legislativa. Não é um amigo, é um irmão que a vida me deu. Nós estamos na política
em lados opostos, mas eu fiz questão de colocar nos mesmos municípios, perante a todas as minhas lideranças, a todos os prefeitos que me apoiam no lançamento da minha candidatura em Salvador, e tinha muita gente aqui no São Felipe, que a amizade, a correção, a lealdade tem que estar acima dos partidos políticos. E é por isso que o meu voto pessoal e dos meus amigos é do senador Ângelo Coronel. Daqui a pouco vocês vão ouvir a pessoa que tanto espera, o maior líder político da história de São Felipe. E ele vai dizer quem são os seus candidatos. E aqui, em São Felipe, não tem decisão política minha. O meu grupo, o meu time, o meu segmento, quem dá é o prefeito Rosário, que vai dizer o que é melhor para São Felipe. E eu sei que vocês, que nunca faltaram, vão votar com o time de Rosário para que a gente possa fazer de São Felipe uma terra próspera, desenvolvida para vocês, para os filhos de vocês. Muito bem! Não é aqui ninguém está forçado, não! Aqui ninguém está forçado, não! Quem me abençoar? Tem me dado coragem e disposição para lutar. Coragem, talvez, seja o maior de todos os predicados que um homem possa ter. Porque na ausência da coragem, na hora do perigo, todos os outros desaparecem se você não tiver coragem. Eu queria me despedir de vocês, citando aqui um poema. Um poema que diz, que fala da vida e o que ela espera da gente. Fala que a vida aperta e desaperta. A vida inquieta e desinquieta. O que ela espera da gente é coragem. Coragem que eu tenho, coragem que o Diego tem, coragem que Rosário tem, coragem que a gente tem para trabalhar, para corresponder à confiança e à energia que vocês têm nos dado. Desde sexta-feira passada, eu estou andando muito por essa Bahia. Foram 5 municípios do Oeste desde quinta-feira. Sábado, fiz 7 municípios na região de Irecê. Hoje, já terminando em Morro do Chapéu. Hoje, já estive aqui no Bahia e vou daqui a pouco para a Muniz Ferreira. Mas eu chegar aqui, receber essa energia contagiante de vocês, mesmo cansado, eu me sinto revigorado, me sinto rejuvenescido e com disposição para começar tudo de novo. Fiquem com Deus, na expectativa e na esperança de saber que vocês estão ajudando a eleger dois homens honrados que querem o melhor para a Bahia e que vão fazer cada dia do mandato por merecer a confiança de Rosário e do povo de São Felipe. Muito obrigado, fiquem com Deus. Nosso prefeito, o Rosário, que vamos ouvir aqui agora as palavras dele. E peço, pessoal, que eu não vá cliente, que vamos ajudar agora o nosso prefeito, tá bom? Chega pra frente e a gente vai fazer uma foto oficial aqui, todo mundo pra cima, tá bom? Todo mundo pra cima, todo mundo, pode soltar a mãozinha pra você. É isso aí, todo mundo pra cima, chupa, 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 chupa.
ajudando o velhinho. Boa tarde, conterrâneo do conterrâneo. Estou aqui assim. Até porque não tenho conhecimento. Devia ter uma lei que quem não tivesse conhecimento não se intervesse, principalmente em administração pública. Mas a sorte é assim mesmo. Está aí o nosso candidato a deputado federal, estadual, senador, já citaram o nome. E quero dizer para eles, senhores deputados, eu vivo revoltado com os nossos representantes brasileiros, porque é inaceitável o que esse povo humilde está passando. Talvez os senhores não saibam disso, porque não vivem andando pela roça, pela periferia. Desculpa a palavra que eu não acertei falar. A saúde é um fracasso. Moradia. Sabe o que é uma pessoa doente? Um ser humano doente. E sua casa toda deteriorada. Não é brincadeira. Me desculpe, mas os nossos representantes estão falhando muito. É inaceitável que eu, um prefeito, e não sei porquê, nunca gostei de política e não gosto. Parece que a sorte é um negócio sério. A sorte é um negócio sério. Ai, tu não gosta, mas tu gosta. Não estou me elogiando, mas em 58 coloquei minha destilaria e em 59 comecei a servir esse povo sem gostar de política. Para diminuir a conversa que eles também não sabem. Um dia eu estou tomando uma cerveja, um amigo chegou e me disse para mim, Rosário, eu vou falar com o Laurentino e Raimundo que você não quer ser candidato. O Laurentino era o chefe político. Laurentino, Rosário mandou dizer que não é candidato. Aí o Laurentino disse, eu estou dizendo aqui a Raimundo que Rosário não quer ser candidato. Veio o Raimundo, e Rosário, você não quer ser candidato? Não, então eu sou esse que mandou. Aí foi que eu me agradei. Parti para o Laurentino, disse, Laurentino, eu sou seu candidato. Não, você não mandou Zeca dizer que não é candidato, porque eu sou seu papel da água no Ferreira. Saí candidato, ficou todos políticos contra mim e fiquei com o povo. Votou 3.965 eleitores, isso eu gravei. Esse fracasso meu gravei. Desculpe a minha expressão, mas eu tenho raiva de mim próprio. Entendeu? Passados uns 15 ou 20 dias, eu tinha tanto malícia e tempo que deixou o aniversário, como o tesouro vai estar vivo aí. Vou passando a rua, Rosário, você está doido deixar de ligar a luz? Eu cheguei e disse, doutor, a senhora deixou de ligar a luz, vai até do passado. Então isso é inaceitável, uma coisa dessa. Estou dizendo, pensei nunca mais me intervir em política. Levei faz 28 anos, saindo candidato apoiando. Mas foi em 2012, perto da eleição, por 25 votos. Não quero mais política. Não quero elogiar, coloquei advogado, carro para rodar para esse povo, entendeu? Em 2016 ou 2017, coloquei o carro na rua, que não era candidato. Chegou o amigo com o vice, o Choquinha, entendeu? Já tem o candidato. Aí, eu já tenho o candidato, não quero não. Ninguém nos vendeu, você levantava o Choquinha, aceitou. Eu tive que sair candidato. Estou pegando a prefeitura, que até hoje ainda tem funcionário sem receber. Entendeu? O que é isso? É falta de fiscalização dos governantes lá do alto. Não fique triste não, porque eu sou assim. Eu não queria nem falar. Entendeu? Isso é uma questão. Quando é que o senhor chega a ser o prefeito e vai roubar?
Eu roubando, então o que é que o pobre vai dizer? Rosário roubando, eu também vou roubar, eu estou certo. Isso é inaceitável. Não estou dando direito a ninguém que está errado, mas a prova está aí, porque deputado, a série de pessoas, como tem aí. Se um cara errou, estou negando na hora, porque rouba o galinho e prende logo. E porque os caras grandes não metem dentro da cadeia. Aceitável que está em nosso país. Vamos desculpando o nosso candidato aqui.